We lost a lot of good people. Battle school buddies, weren't they? Yeah. Your team was ordered back after the mission. McCarver convinced you otherwise? Yes. You had nothing to do with it? Yes. I mean, no. You're fucking with me. So which is it? We all agreed to go after Lennox. But Sergeant Solomon wanted out. He didn't take much persuading. Lennox needed to be stopped. He wasted my friends. So, what was the plan? Fala galera da Grotas Games, sejam bem-vindos ao seu canal. Vamos atravessar a ponte Grasney aqui. Da hora essa missão, mano. Que missão top. Ativa o sininho aí, marque as notificações, porque o bicho vai pegar aqui, meu irmão. Essa missão do Black, cara, eu acho que é uma das melhores aí que eu joguei até o momento. Galera, Instagram, @crotas.games. Gameplay é aqui. Vamos lá. Galera, missãozinha massa, é muito louca essa fase aqui. Não adianta, cara, o stealth não funciona nesse jogo, porque eu tenho meus amigos, ó, já começaram, já me viram. Ei, desgraceira, já começou o pau quebrando aqui, tiroteio nas goela. Ó, rapaz, toma, galera. Uma das melhores missões do Black, muito massa. Lembrando que eu vou trazer aqui um pedaço dela, aqui um trecho, pra atravessar a primeira parte da ponte. E depois a gente vai trazendo as outras partes, que é bem legal. É uma missão um pouco longa, né? Na verdade, em Black todas as missões são um pouco longas. Mas vou trazer uns pedacinhos. Ó, o cara dentro do ônibus, cara. Ó, meus amigos chegaram. Ei, meus amigos retardados. Ó, o cara já baixou de joelhinho ali. Olha, tem um lazarento, cara. Morreu. Não foi eu que matei, foi outro meu amigo ali, ó. Até que os meus amigos agora estão trabalhando. Agora os caras estão valendo aí o cash que eles recebem por mês aí, então. O governo, oh, olha lá, toma na cabeça. Ah, assim que é bom quando pega, vai. Quando pega é legal. Ó, o cara fica sambando e não morre. Ó, o busão aí, ó. Agora, uma coisa que é meio maluca, né? As armas avançadas, aviões, tudo mais. Mas o que dá pra entender aqui é que os veículos do lugar aqui é tudo antigo, mano. Tô lutando aqui na Segunda Guerra Mundial, sei lá. Olha lá, tudo automóveis sucateados, carros velhos, ônibus antigos, nada de marca aqui. É uma guerra num lugar que dá a entender que a evolução tecnológica e imóvel aqui chegou bem devagar. Agora as armas dos caras estão evoluídas. Ó, ó, que legal, o tiro não pega, ó. Agora começou a pegar. Tem uma certa distância, né? Toma, ó, o cara toma um tiro e põe a mão no chão. Toma um tiro e põe a mão no chão. Toma um tiro, cai a moeda, vai e pega. Olha lá, não pega não. Ó, demora, cara. Esse leque. Galera, é muito difícil esse jogo pra atirar. A resposta é horrível. Agora, mas o jogo é top. Mas vale a pena, mesmo assim, mesmo com essa bosta de mira aqui do Black, os caras não morrem. O jogo é top, velho. O jogo é extraordinário. Muito bonito, muito legal. Às vezes consigo acertar um headshot e às vezes não. Porque olha só, galera, eu miro, mesmo que eu mire na cabeça, a bala não vai reta. E às vezes a bala vai pra baixo, às vezes a bala vai pra cima. Eu acho que meu boneco tá com mal de parto. Ele deve ficar tremendo a mão na hora de tirar, não é possível. É mais perto que tá osso. Eita, nós explodiu o negócio. Olha só, esse ônibus aqui é da década de 20. Morreu. Uma das melhores missões aí do Black, cara. Ponte. Essa ponte aqui não é a ponte da amizade. É o contrário, é a ponte da inimizade. E aqui. O cara aqui, velho. Ó, não morre não, velho. Tiro nada no pescoço, o cara não sentiu nada, ele levanta, ele bota a mão no chão e levanta, como se nada tivesse acontecido. Aí, morreu. Doideira. Vamos avançando devagarzinho. Aqui tem que ser devagar, não adianta ir correndo não, cara, porque... Ô, meu Deus, apertei o botão errado. Eita, nós.
E se eu for de vez, vai vir uma galera sinistra. Esse jogo, galera, pra quem não conhece, ele é do PlayStation 2, tá? É esse. Essa versão que eu estou jogando aqui é do Play 2. Tem pra Xbox, né? Não saiu pra PC. Um jogaço poderia ter saído pra PC. Cara, isso aqui no PC ia ficar da hora. Jogando um mouse ia ser top. Aí sim. Acho que jogando mouse ia ficar até fácil. Eu não ter que mexer na inteligência do jogo, porque ia ficar facinho. Agora no controle aqui, meu filho. Ou que força do menino, ó. Não tomou a vitamina, não. Cara, atrás do carrinho ali, ó. Ai, agora pegou na cabeça. Ô, meu Deus. Mais um aqui, ó. Toma. O cara morreu ali. Ih, rapaz. Sem onde tem um, mais dois na janela. Será que minha galera chega lá? E tem um lança-míssil ali ainda. Alguém jogando míssil ainda. Deixa eu matar esse cara aqui primeiro. Caiu igual a bailarina. Meu Deus do céu. Tem um lança-míssil aqui, velho. Onde é que esse cara tá? Ô, os caras aqui. Ah, rapaz, não, meus amigos. Cara, o boneco virou tão rápido aqui. O que aconteceu aqui agora? Não entendi. O boneco virou tão rápido que eu dei de cara com meus amigos aqui, velho. Rapaz, cheguei até a bugar aqui agora. Agora eu dei uma bugada, hein? Eita, pô. Toma, seu filho de uma rapariga. Olha o míssil. Caraca, velho. Acaba minhas balas. Ó, sempre acaba na hora errada. Aí, meus amigos, trabalhando. Morreu? Olha o cara ali, ó. Tá vivo ainda, peste. Não sei o que foi que explodiu, mas ajudou. Mais um trecho. Olha o cara aqui já me esperando, ó. Toma. Ó, meus amigos estão trabalhando bem hoje. Tô gostando de ver, hein? Meia fumaça, tem um cara de colete ali, ó. Imortal. Tchau. Essa missãozinha é top, tá, galera? Uma das melhores missões do game até agora, hein? Eu posso dizer que é a melhor missão até agora. Essa missão é top demais, cara. Eu tiro no cara, o cara não morre, o cara põe a mão no chão, o cara carrega e não morre. E vem muita gente aqui, mano. Tá longe o tiro. Presente pra você, filho da rapariga. Se ferrou. Aí, agora eu vi que pegou na cabeça, hein? Você viu que não que pegou na cabeça, o medkit dele já caiu do corpo já. Simplesmente brotou do nada. Tá parecendo aqueles carrinho das cápsulas lá do Dragon Ball, lá da Bulma. Joga a cápsula no chão, sai uma casa. Eita, nós! Ó a galera, ó. Ó a galera. Matar um por um não tem jeito, não. Toma. Mais alguém? Ou um cara lá na caixa prego. Não vai pegar ela, não. Aqui seria bom um rifle, né? Um sniper. Seria top. É a primeira parte da ponte, hein? Aí, morreu! Tá longe. Vamos avançar, vamos avançar. Olha a galera, mano. Olha a galera. É muita raça de gente. Atrás do carro aqui, bicho, ó. Ó a fumaça, velho. Caraca, não dá pra ver esses gramos nenhum.
E aqui não adianta, é ficar protegido e meter bala. Tchau. Ah, não morre. Esse morreu. Isso foi na cabeça. O meu amigo botou na cabeça na frente. Toma, agora sim. Agora foi legal. Mais uma galera nos ônibus ali, ó. Gritaria danada pra no rádio. Tá doido? Corre, filho, tá muito longe, eu acho. Não é possível, o ponto tá vermelho, mas não parece que não pega lá. Meu Deus do céu, rapaz. Vou ter que ir lá, vou ter que ir lá. Ah, não chega não, a bala, ó. Você tá de zoeira comigo, não é possível. Você acha um likezinho que eu tô morrendo aqui, galera, tô morrendo. Vai dar mole, vai. Vai dar mole pra você ver. Você vira bosta aqui. Vamos lá, aqui do outro lado. O cara dentro do ônibus. E o cara não para de atirar não dentro do ônibus, hein? Rapaz. Foi falar e parou. Mais um. Acho que é bom de mira. Ele tá atirando no carro, hein? Esse é bom de mira, hein? Eu tô aqui, o cara tá atirando no carro ali na frente. Vai, a ponte grande, hein? É impressionante, cara, como esse estilo não chega. Morre, tio. Toma. All right, let's bring it in and tighten it up. Cover your side. Mais um trecho. Vamos avançar. Vamos ver o que tem depois dos ônibus. Lifezinho aqui. Uma escada aqui. Plataformas aqui. Do lado de cá, um cara morto. Uma arma aqui diferenciada, nem sei que arma é essa. Aqui parece que tem caminho lá por baixo. Não dá pra descer aqui. Vou ver se pelo meio dá pra descer. Não, não dá pra descer. Vou ter que ir pela escada então. Ó, não dá pra pular, ó. É, sacanagem. Vamos passar pela escada então, que é por aqui. Isso. É isso aí. Vou fazer o seguinte, galera, vamos descer aqui. Na próxima gameplay eu trago a próxima parte aqui da ponte, beleza? Até a próxima, valeu, gameplay. Aqui é Crocs Games, galera. Não esquece do like e de se inscrever no canal também.